Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Jean, bem-vindo ao canal Atlas Games. Bom, estamos de volta aí com a nossa série bem bacana, tentando descobrir todas as cidades do combo de mapa, né? Deixa eu mostrar pra vocês aí quem estiver chegando no canal. Olha aí, ó. Combo de mapa bem bacana. Tem aí nosso canal tutorial ensinando a montar, tá? Mas lembrando, precisa ter todas as DLC do jogo, beleza? Bom, pegamos uma viagem aqui na Romênia, ó. De Bucareste para Craiova, beleza? Vamos nessa? Estamos carregando embalagens usadas. Estamos com a Scania. Aqui, ó. Show de bola. Firmeza? Vamos trocar uma ideia no decorrer da viagem. Bora, partiu? Só dá partir no marvadão aqui, ó. E já Elvis. Bom, antes de começar, já começando, já peço para vocês deixar o like marotão aí, compartilhar o vídeo para dar aquela força no canal. Se você estiver chegando agora, não se esqueça de se inscrever e ativa o sininho de notificações, beleza? E se possível, galera, assiste o vídeo até o final. Isso ajuda muito, tá? Bom, quem tá acompanhando o canal aí já viu aí que eu modifiquei o layout da gameplay várias vezes, né? Jogamos com 3 monitor com a GoPro. Jogamos com 3 monitor e embreagem. Opa! É, embreagem, acelerador, os pedais, né? E a galera pegou e falou que queria o câmbio. Então, eu tirei o pedal e coloquei o câmbio. Aí depois falaram que era para tirar meu rosto do lado esquerdo e colocasse o pedal. Então, chegamos nessa conclusão, ó. Ficou o pedal do lado esquerdo, o nosso volante e o câmbio, tá? A única coisa que tá diferente aí, que não tem como eu resolver esse problema, é a marcha, né? O câmbio. Porque vocês estão vendo a minha mão aqui, ó. Tá normal, né? Uma cor viva. E quando eu vou passar a marcha, ó, a minha mão tá meio clara, né? Porque são câmeras diferentes. E não tem como eu deixar igual a minha mão do volante. Porque a mão do volante é uma GoPro. Não tem como comprar uma outra GoPro pra filmar só o câmbio, né? É muito sacanagem. Rapaz, daí tem que ter cacife mesmo, hein? Então vai ficar só essa parte aqui da mão, tá? Mas eu acho que ficou bacana, porque o meu objetivo é deixar toda a parte de baixo preta, tá? O pedal tudo pretinho lá, ó, por trás aqui, tudo preto, ó. Aqui também. Só que por causa da qualidade da câmera desse lado aqui, ó, se eu escurecer muito, vocês quase não enxergam a minha mão, tá? Pra deixar bem pretinho mesmo as coisas aqui, né? Então dá pra ver a coifa aqui ainda, ó, da marcha, entendeu? Então, essa foi a última resolução que eu consegui trazer para vocês. Pode ver que lá na parte de cima do caminhão lá, ó, tá no limite, ó. A gente tá vendo o teto do caminhão. Então, vocês não estão perdendo nem nada da imagem. Porque teve gente que, quando eu gravava com a GoPro, arruma a GoPro para lá, a gente tá perdendo imagem, não sei o quê. Entendeu? E quando eu fui fazer a primeira vez esse esquema de 3 câmeras embaixo, é, nós estamos perdendo imagem. Não tem como perder imagem, galera. Isso aqui é como se fosse tela cheia, tá? É como se tivesse tela cheia. Então vocês não estão perdendo imagem nenhuma. Se eu estivesse jogando de tela cheia e assim, vai dar na mesma, tá? Beleza? Bom, vamos trocar uma ideia bem bacana aí nos comentários. Eu preciso do feedback de vocês, porque eu faço vídeo pra você. Então você tem que me dar o feedback. João, tá bacana assim agora. Ficou top da galáxia. Continua assim. Ó, preciso dar uma ajeitadinha ali. Faz isso aqui. Entendeu? E a gente vai chegando até ficar bom pra mim e ficar bom pra vocês. Beleza? Fica assim? Então, soca o dedão aí no comentário aí e deixa a sua sugestão. Firmeza? Bora, vamos lá. Conforme eu falei, essa série aqui é conquistando as cidades aí do combo, né? E eu só vou falar o necessário na viagem para vocês curtirem mais a simulação. Firmeza?
Partiu, bora! Tio, quem cortar eu? Tá doido, tio? Manter sempre a velocidade, tá? É 100 km, tô 96, 98. A gente vai dar uma pisadinha sempre se a gente tiver atrasado. Aí a gente dá uma pisadinha.
carrinho amarelo que virou ali parece um Passat, né? Cara, vem que nem louco. Aí, ó. Mole. Entrou arregaçando. Aumenta a velocidade, cinquentinha só. Aí chega na ponta 60.
quase chegando já. Quanto que não por hora? Nossa, de 80 cai para 50, cara. Craiova, Craiova. Abriu para mim? Vindo um ônibus esse aí atrás de mim, cara. Chegando, 17 km. Calma aí, tio. Calma aí, tio. Calma aí. É aqui perto. É lá no final da avenida.
Deixei para escolher automático, tá? Parada. Aí já era. Desligar. Descarregar. Bom, isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Deixem nos comentários, conforme eu falei, se assim tá bom agora pra vocês. Espero o feedback e a gente se vê na próxima gameplay. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Valeu!